Olha lá, que incrível. Beleza. Que delícia, gente! Gente, tudo bem com vocês? Hoje é domingo e vamos fazer um rolê diferente aí. A gente vai numa cascata chamada... Cascata não, numa cachoeira chamada Cachoeira do Lucas. E da outra vez tive um vídeo que eu tive várias expectativas. Cheguei lá, não curti muito, mas eu acho que dessa vez... eu vou gostar. A gente vai acompanhado de algumas pessoas, uns colegas de trabalho do Johnny também. 2 vai com a gente e outros 4 vai em outro carro. Mas enfim, não sei se eu vou gravar eles, porque eu não sei se eles querem que apareça no canal, né? Mas a minha parte será gravada. Vou mostrar ali o que a gente separou pra levar, porque agora é 7 horas da manhã, a gente vai sair daqui 8h30 e pretende voltar de tarde. Então, vamos, se der fome, enfim, vamos comer tudo por lá. Mas antes de mais nada, não esquece de deixar o curtir, hein? Se inscreve no canal pra me ajudar. Compartilha com os amigos, comenta bastante, que os comentários de vocês também é muito importante, tá bom? Aqui tá o pão. A gente comprou mortadela também, aí tem queijo. 2 pacotes de salgadinhos. 1 beijo de torcida. Esse aqui eu já comi ontem mesmo. 2 chocolates, um amendoim e uma balinha. Aí, eu comprei algumas águas. O Johnny vai levar algumas cervejinhas. Comprei um refrigerante energético. Dá até pra levar iogurte também. E vou levar o meu tripé, vou levar cadeira, um edredom pra colocar no chão. Vou levar várias coisas. Tô fervendo uma água aqui pra fazer um chá, pra gente tomar café da manhã. Vou levar agora os cachorros pra andar. E na hora que eu voltar, vou mostrar eu me arrumando. E, né, a hora passa. Tá aqui, olha, meu tripé, vou desarmar ele. E tá aqui as 2 cadeiras, olha, são bem compactas. Que eu acho que a galera não vai levar muita coisa, o casal que vai com a gente deve levar somente comida pra eles, né? Ou não sei, talvez também tenha a ideia de levar alguma coisa pra sentar lá no chão, afim. Mas aí, se não couber dentro da porta-mala, eles levam em cima deles mesmo. Só vai eles dois, um atrás do carro, né? Embora meu carro não seja muito espaçoso, mas dá certo sim. Aqui, ó. Meu companheiro de guerra. Nosso companheiro de guerra, né? Então, vou agilizar aqui, ó. Já deu 7h30. Já tô pronta, eu tô com o biquíni. Vou tentar colocar esse edredom aqui dentro, pra não ficar muita coisa pra levar, né? Mas não vai caber não, porque ainda vai a comida aqui. Gente, já vou colocar as coisas aqui dentro, ó. Deixar aqui. Essa aqui é a bolsa que tá algumas coisas. Passar o protetor só. Passar protetor, amor. Sandal Kids. Runners. Kids. Gente, já estamos partindo. Estamos bem em cima da hora do combinado. Combinou 8h30, já é 8h20. Tudo aqui é longe, né? Ai. Se eu não pego o carro e venho logo, o Johnny enrola. Sempre é o último a sair. Meu Deus do céu. A gente tem que passar ali ainda, comprar gelo. Nossa, eu coloquei um short que tá... Ele já era o short. Eu tô indo de chinelo, mas eu sei que eu vou me arrepender.
Chega lá, geralmente as passagens é super difícil. Alguém me adicionou no Facebook. Gente, pra quem é de Primavera do Leste e não sabe onde que fica, pega a pista sentido Pochorel e vira na fazenda... Como chama aquela fazenda? Lá, Canto da Uva. Que Canto da Uva, amor? Cantina da Vinícola. É o quê? Gente, nós já esqueceu, mas é uma fazenda da placa azul, do lado direito da pista. Vocês viram uma fazenda da placa azul? É Fazenda Santa alguma Pode coisa. trocar a cor da placa. Descobri, é na Fazenda São Luís. Aí pega a estradinha de terra e bora. Bora que é tempo nessa estrada de terra. Tá de boa agora, hein? Pensa pra lá. Fica bonito na filmagem. Chegar lá tem que olhar essa água desse carro. Saiu sem olhar. Meu Deus. Tá vivo. Ai, cavalo. Cavalo branco. Gente, tem essa casinha aqui que tem que parar e pedir permissão para continuar a estrada. A terra, meu celular. veio de short branco. Ainda bem que tava com a porta fechada, né? Porque olha aqui o meu branco, o jeito que virou. Uma que boazinha ali, depois tá bom. Já chegamos aqui, gente. Confesso que foi uma aventura. Eu não gravei porque eu fiquei com medo só de me mexer. Ô, então dá a sua sacola aí, pra eu te ajudar nessa sacola. É bem bonito aqui, vou gravar. Aqui a galera tudo pegando as malas. Nossa, ó a minha cor, gente. Tô com o biquíni por baixo. Acho que vai ter aqui... Hoje não. Hoje provavelmente. Olha, gente, o tanto de borboletinhas. Olha aquela cachoeira lá, que incrível. Beleza. Que delícia, gente. Cuidado para não cair o celular. Olha que lindo lá, gente. Pena que eu não consigo dar zoom para vocês. Que delícia! Água limpinha, gente. Gostoso. Pá, gente. Vocês têm barraca? Eu tenho tenda. É, mas... Olha que lugar mais lindo, gente. Perfeito. Só começou a chover agora. Olha que coisa mais linda. Muito gostoso, gente. Limpinho. Ó.
Jessie. Vai, amor. Já. Já tirou foto? Eu vou tirando junto na filmagem. Cara. Já tirei. Já. Olha que vai ter uma boquinha. O pessoal desce toda no calor. Agora pra nós voltar vai ser um sofrer, tá? Tirou pronto, foi descer. Ai, deu bom, deu bom. Eles estão combinando de ir lá, gente. Acabei de tirar umas fotinhas. Se vocês quiserem ver as fotinhas, tem que ir lá no meu Instagram. Vou deixar o link aqui embaixo para vocês na descrição do vídeo, para vocês ir lá conferir as fotinhas, tá bom? Ali, ó. Pra quê? Vai funcionar. Vai lá, amor. Tá tranquilo. É? Mas tá gelado. Ó, aqui não tá escorregadio, hein? Aí mesmo? Tá cachoeira aí, amor? Gente, eu tô pertinho da cachoeira, ó. Senta ali, amor. E aí, amor, como é que tá a cachoeira? Como é que tá a cachoeira? Vem tomar massagem. Tira foto. Deixa o chinelo aqui, né?
Não, vou ficar na mão. Gente, Eita, água fria. olha onde o Johnny vai descer. Bicho corajoso, hein? Olha aqui, amor. Gente, estamos voltando. A gente tem que subir cada lugar. Vocês não têm noção. Ui. Ah, de boa. Devolve aí a cadeira aí, ó. Tá de boa. Cadê? Eu não lembrava que a gente tinha andado tanto tempo assim. Olha ali, gente. Vou lavar meu pezinho. De boa. Gente, vai chover. Acho que um torozão. Bora, meu povo. Ai. Bicho, que linda essa outra aqui. E estamos andando, gente. A trilha é grande. A trilha é longa. Galera, onde tá lá? A areia é bem branquinha. Voltando pra casa, gente. Nós estamos um pequeno rolezinho aqui. Ó, não raspou. Tem o segundo rolê agora. Ai, agora. Ele tá daquele jeito lá que eu vim. Eita porra. Era melhor daquele jeito lá, amor. Aqui o homem foi. Gente, por conta das areias aqui, ó, fofa, atola tudinho os carros. Ihu! É, Júlia! Entrou areia na minha bunda. Não, imagino. Ô, gente, as galinhas estão desesperadas, ó. Corre, Clodulu, corre! Foi pra lá. Uhul!